Diz uma coisa, você já ouviu falar em direção defensiva? Pois é, eu fui conversar com um cara que entende tudo sobre pilotagem e me mostrou que qualquer pessoa que queira dirigir melhor, mesmo que não seja a direção esportiva, pode se aprimorar e se defender melhor no trânsito. Chega mais então, Roberto Manzini tá contigo, roda! Eu adoro esse programa porque a gente aprende toda hora, cada matéria é uma novidade. Hoje eu vim aqui em Interlagos, aqui no autódromo mesmo, vim conhecer o Roberto Manzini, que tem mais de 40 anos em pilotagem. E ele oferece cursos para você que quer melhorar o seu desempenho no volante. Vamos lá então conhecer o Roberto? É isso aí, vamos lá. Hoje o curso de pilotagem esportiva tá rolando aqui e a gente conseguiu um tempinho, uma brecha aqui do Roberto para bater um papo com a gente. Roberto, seja bem-vindo. Tudo, obrigado. Tudo bem obrigado. Com você? Tudo. A coisa vamos ficar longe agora, o distanciamento. A gente tá aqui, a gente tá no distanciamento. Roberto, hoje é um dia que você... É o dia da prática, né? É. Como é que você se sente hoje nesse dia aqui? Para mim, do mesmo lado que é gratificante, né? É um lado tenso, porque você tá trabalhando com um ser humano, trabalhando com velocidade, então para ser piloto ele tem que ter uma velocidade mínima, sim, durante 3, 4 voltas no mínimo. Então você tem que vir preparando para que ele se homologue e com tudo de segurança para que para não acontecer nada errado. Perfeito. Então desde bombeiro, médico, tudo e principalmente instrutores capacitados. Legal. Ô, Roberto, bom, a gente está aqui hoje, você está dando esse curso, mas para chegar aqui, você tem 40 anos de experiência na pilotagem, né? Como é que foi? Como é que você vê essa mudança de tecnologias e os conteúdos também? Olha, o que não mudou é assim, existe o ser humano e existe o carro. Esse ser humano é que vai fazer do carro ou seguro ou veloz. Isso não mudou. Porém, o ser humano vem mudando e o carro mudou muito, tá? Mas o princípio é o mesmo. Você tem que atualizar, porque quando se fala tanto num carro de competição, mais ainda num carro de rua, ele melhorou muito, ficou muito mais fácil, desde que você saiba essa modernidade a hora de usar. Então você tinha antigamente um pneu convencional. Hoje, qualquer categoria vai trabalhar com pneu slick, que é aquele pneu liso. Perfeito. Ele é muito mais gostoso, porém o limite dele é outro, sabe? Se o teu contorno de curva era X com pneu convencional, esse aqui é X mais Y. Se você escapar, você está escapando uma velocidade acima do que escaparia antes. Mas é mais difícil escapar. Então você tem que trabalhar com esse aluno para ele aproveitar essa modernidade, né? Por isso que dizem que a pecinha fundamental do carro é o motorista, né? Ela, a peça fundamental do carro, dá licença, ela vai aqui, ó, entre o banco e o volante. Essa peça decide, tanto para vencer uma corrida, quanto para dirigir bem na rua e prevenção de acidentes. Muito legal, é. Então, como eu falei, hoje a gente está aqui tendo um curso de pilotagem esportiva. E eu queria entender um pouco mais de como funciona isso, como é essa estrutura que você monta para o piloto, para ele virar um piloto esportivo, é isso? Isso, um piloto de competição. Competição. Veja, ele não vai vir para cá fazer a prática, ele tem uma teórica. Teórica antecede a prática, são 2 horas de teoria. Depois ele vem para cá, tem uma apresentação da pista. Depois ele vai, são 5 aulas e ele faz uma aula com o instrutor ao lado, vai para uma segunda aula com correção, terceira aula. Então ele gradativo vai aumentando a velocidade e reduzindo os erros. Até o momento que na 4ª aula ele vai andar sozinho, aí nós colocamos uma câmera para ver se tem algum erro grande ou não, para poder soltá-lo numa 5ª aula, que é a homologação dele com o piloto. E uma coisa que eu reforço muito na aula teórica é pergunte, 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 pergunte. Por quê? Porque lá não dá tempo de você perguntar e responder. É muito, tudo muito dinâmico. Certo. Né? Então você tem que ter essa preparação. E essa preparação é que me fez levar também para o dia a dia, os cursos de defensiva. Que é isso que eu queria chegar agora aqui com você. Como é que funciona isso? Porque isso também é... Eu poderia fazer esse curso de pilotagem defensiva, é isso? É, o defensiva nós temos a parte corporativa, né, que é muito forte, mas nós temos a parte particular. Tá. E isso vai desde quem tem um carro para o seu dia a dia, prevenção de acidentes, usar melhor o carro, economia de combustível, de manutenção, até um outro curso que é para quem tem carro blindado, que vai unir tudo isso que nós falamos e mais a parte evasiva. Tá. Tá? São cursos apartados, ok? Olha, ao invés de ficar um conversando, por que você não vem fazer o curso? Opa! É o teu negócio. O desafio é esse, eu quero que você faça para utilizar melhor
aquilo tudo que você fala, sabe? Tem que mudar o conceito, quebrar aquela coisa, desculpe, autoescola, e vem pra cá. Perfeito. Pô, sabe? Legal, vamos sim. Tá feito o convite. Estarei aqui. Roberto, muito obrigado. Só não pode cumprimentar agora, da próxima vez, tá? Obrigado você, tô te esperando no final do mês. Então é isso, hein? Convite aceito, final do mês, eu estou aqui para fazer esse curso de pilotagem defensiva com Roberto Mazzilli. Fechou? Fechado. Valeu, meu amigo, obrigado. Muito bom, sensacional. Olha, foi muito legal percorrer o famoso Autódromo de Interlagos. Sensação boa de passar ali no S do Senna também. Ó, o convite está aceito e eu vou voltar para fazer esse curso de direção defensiva. E vocês vão acompanhar tudo aqui no Direção Sobre Rodas. Me aguardem, hein? Roberto Mazzilli, um grande abraço para você e até daqui a pouco.